pensa à política. Bom dia, não, boa noite. Pensa à política vem hoje novamente para o ar, dedicado à discussão sobre os orçamentos. Os orçamentos são, de facto, duas ferramentas. É uma ferramenta que permite definir e distinguir as opções de cada entidade quando o elabora. Isso passa-se com os orçamentos do Estado e com os orçamentos dos municípios, ou até das outras freguesias, quando se fala em política. E tenho comigo o vereador Carlos Brás, que tem o pelouro da área financeira do município e que, portanto, é a pessoa indicada para nos falar sobre o orçamento da Câmara Municipal de Gondomar. Mas eu começaria primeiro por perguntar ao Carlos Brás se tem acompanhado a elaboração do, e a discussão que está à volta do Orçamento de Estado para 2017. E o que é que, o vê na vertente mais global e naquela vertente mais específica, que é nas dotações para os municípios? Sim, senhor. Antes de mais, boa noite e obrigado pelo convite para estar na Gondomar FM e, sobretudo, para debater uma questão importante para qualquer instituição, seja nacional, de âmbito nacional, seja de âmbito local, como são. Até as próprias empresas. Os documentos provisionais. Até as próprias empresas. Embora elas não sejam muito afoitas a fazer orçamentos. E as empresas falam na mesma. Não têm a necessidade de os publicar, de os debater publicamente, porque não se trata de recursos públicos. Não, é mais a gestão corrente que elas utilizam do que propriamente pautar as. As grandes empresas fazem, como é evidente. De qualquer das formas, os orçamentos são documentos fundamentais, são instrumentos de gestão fundamentais. Primeiro porque é com eles que se faz a alocação dos recursos que existem ou que se prevê que venham a existir às despesas. E depois, nessa própria alocação, há uma margem, embora muitas vezes pequena, de capacidade de escolha. Isto é, quer os executivos nacionais, quer os executivos municipais, quer até os de freguesia, têm sempre um conjunto de despesas fixas, de despesas correntes de funcionamento e que consomem uma boa parte dos orçamentos, e depois há uma fatia que é reservada à opção política do executivo. Em relação ao acompanhamento, não tenho acompanhado muito de perto a questão do Orçamento Nacional. O facto de termos estado também nós próprios numa fase de elaboração do orçamento prendeu-me muito a esta tarefa, como ficou concluída na passada segunda-feira, em reunião de Câmara, em que foi apresentado o Orçamento da Câmara Municipal de Gondomar para 2017. De qualquer das formas, em traços gerais, vou acompanhando. No caso concreto do que diz respeito da parte do Orçamento Nacional, que diz respeito às autarquias, acompanho muito mais de perto e com muito mais rigor, até porque é fundamental que se saiba, na elaboração do Orçamento Municipal, que se saiba qual é a proposta de lei que o Governo vai apresentar à Assembleia para a elaboração do Orçamento, porque uma boa parte das receitas das Câmaras Municipais provém de transferências diretas do Estado, e, portanto, é imprescindível conhecer o Orçamento ou a proposta de Orçamento para que se possa fazer um Orçamento Municipal. Podemos falar sobre, a parte em concreto, e depois podemos ir à parte política do Orçamento de Estado no que diz respeito às autarquias, e o que eu posso dizer, que confirmei pela proposta, que eu espero que venha neste particular, se forem poucas alterações no debate, na especialidade, é que há um aumento da transferência para as autarquias locais, o que significa que este Governo, Partido Socialista, está, de facto, a respeitar o compromisso da descentralização, a respeitar o princípio da subsidiariedade e a transferir mais meios para que as autarquias locais possam, de uma forma mais próxima, executar as funções que são transferidas para estou a falar de meios, ainda, de meios. Há um aumento de meios. As transferências diretas e equivocas sem qualquer tipo de transferência de competências. Sim. Acho isso muito. Não, mas é. O que está na proposta do Orçamento de Estado traduz-se, no caso do Gondomar, em cerca de 400 mil euros a mais que o ano passado de transferências. Isto tem muito a ver com a participação, a fórmula de cálculo
do FEF, que é a participação nos impostos nacionais. Havendo mais arrecadação de impostos nacionais, obviamente que há também mais transferências. Significa que em 2017, se não houver nada de maior e tudo correr como está previsto, as câmaras municipais terão um bocadinho mais de recursos para desempenhar as mesmas funções. Porque em termos de funções e de competências delegadas, as câmaras municipais já executam muitas competências que serão ou que deveriam ser desenvolvidas pelo Estado, pela Administração Central, nomeadamente na área social. E, portanto, é sempre com bons olhos que se vê um aumento das transferências. Depois há uma outra série de questões ligadas à vida municipal, como sejam as questões da contratação de serviços, as questões do recrutamento de trabalhadores, que vêm reguladas. As questões de subsídio natal, por exemplo, eu aqui a ver que está na proposta de lei que 50% do subsídio natal será pago no mês de novembro e o restante 50% será diluído ao longo dos 12 meses do ano, o que vem um bocadinho de encontro às expectativas que os trabalhadores tinham de que o ideal será sempre receber o subsídio na íntegra no mês. Portanto, as autarquias hoje podem se sentir mais satisfeitas com o novo enquadramento legal para 2017 do Orçamento de Estado em termos de transferência de verbas, o que não é suficiente para as autarquias, pelos vistos. Obviamente que não, não é? 400 mil euros é sempre uma verba que permitirá ao Executivo desenvolver uma ou outra atividade ou implementar um ou outro projeto. Portanto, penso que do ponto de vista do poder local, não há razão para que os autarcas não estejam satisfeitos com o governo. E tanto assim é que eu não tenho visto nem ouvido grandes críticas do ponto de vista das autarquias à proposta de lei de orçamento. Como vês esta transferência da cobrança de impostos diretos para impostos indiretos, e, havendo, quer dizer, em termos absolutos, um aumento de impostos, mas em termos relativos, um decréscimo de cobrança de impostos, como será possível o Governo cumprir com as metas estabelecidas no déficit, de seu déficit para 1%? Não há receitas milagrosas. Portanto, se nós aumentarmos a despesa, é porque haverá necessariamente um aumento da receita, não é? É isso que se espera, que haja uma cobrança e que a retoma da economia, o fim da austeridade, possa produzir mais receita fiscal. Porque, como se compreenderá, aliás, hoje é uma notícia nos jornais que a cobrança, a descida do IVA tem produzido um aumento de emprego e, portanto, terá sido a razão. Mas será essa a razão que leva a que a taxa de desemprego tenha descido substancialmente e que tenha, digamos, que tenha contrariado a tendência e, sobretudo, que tenha permitido criar, quer dizer, que o emprego tenha crescido? Não só o desemprego desceu, mas o emprego... A criação líquida de postos de trabalho. Obviamente que sim, as taxas de imposto, como sabes, não são elásticas, isto é, não adianta nós subirmos indefinidamente uma taxa qualquer de imposto na expectativa de que haja sempre um aumento de receita. Pelo contrário, muitas das vezes é o contrário. São efeitos perversos. São efeitos perversos. Aumentando uma taxa, depois reduz-se de tal forma a base de incidência que a receita arrecadada acaba por ser menor. E, portanto, a redução das taxas do IVA tem um efeito imediato e direto no consumo. Ao criar mais consumo, dinamiza a economia interna, que é um dos fatores, embora Portugal seja uma economia pequena, que é um dos fatores que pode levar à criação de emprego. Mas o Estado, o Governo, entendeu em 2016 fazer uma política em que o consumo seria a alavanca para a economia, mas isso não surtiu efeito, por isso é que hoje muda de paradigma ao fazer um mix entre o consumo e o investimento. Sim, as exportações. Mas as exportações são recorrentes do estado das economias dos países para onde vamos exportar. E um dos grandes países para onde exportamos, que está numa crise profunda, que é Angola. Não é? Quer dizer, Angola, que era um absorvedor de matérias-primas. De produtos nacionais. Serviços até também. Serviços também, mas está um bocado aquém. E a própria Europa não cresceu devidamente. E, portanto, esse efeito alavancagem não surtiu efeito. Como também teve um efeito perverso que foi um aumento de um
principalmente as importações, porque a maioria das pessoas que tiveram aumentos salariais e tiveram reposição de vencimentos, portanto, fizeram um escape que foi o aumento do consumo de casas, de bens duradouros, mas sobretudo de bens importados. Bens importados, carros, etc., porque há um aumento substancial dos carros. É óbvio que se há mais rendimento disponível e se por outro lado vemos que as famílias pouco menos, é porque o consumo subiu. Sim. E o consumo muitas das vezes faz-se recorrendo a bens importados, não é? Bens e serviços importados. É natural que, fora de contextos de restrições orçamentais severas ou de austeridade, há mais tendência a que a pequena parcela de rendimento disponível seja aplicada em consumo. Naqueles momentos da história em que há mais incerteza, há mais dúvida, há mais austeridade, as famílias, os consumidores em tendência consomem menos e tendem a amealhar mais, garantindo a incerteza ou precavendo-se contra a incerteza do futuro. Isso são fenómenos normais. Portanto, quando há aumento de consumo, significa que há maior grau de confiança, e nós vimos há dias a publicação do índice de confiança dos consumidores está a subir, o que significa que as pessoas sentem menos necessidade de aforrar e têm uma parcela de rendimento que já podem usar em consumo. Olha, uma das grandes críticas que é feita a este governo, para este orçamento de 2017, é de facto a contribuição especial sobre o IRS, a contribuição especial sobre o IRS. E a sobretaxa. E a sua forma de entrega, digamos, de anulação da sobretaxa. O governo não terá aqui uma falta de comunicação, ou de saber comunicar como vai proceder, porque já sabemos que ela vai baixando. É gradual. Embora do grupo maior, do grupo mais pesado, seja só em novembro. Mas isso só se sente, efetivamente, na liquidação final do IRS. Quando se fala nesta questão da sobretaxa, é preciso ter algum cuidado e algum rigor nos conceitos. Desde logo porque o anterior governo prometeu a devolução da sobretaxa e depois acabou por se verificar que não houve devolução nenhuma. A sobretaxa, seja cobrada ou não, ao longo dos meses, o reflexo que ela tem pode ter imediatamente um reflexo na folha salarial. Sim. Mas se depois é isso equivaler, não paga um pagamento final. Até pode fomentar o consumo ao longo do tempo, não é? Exatamente. Mas depois, a fatura pode ser. Vem no fim. O problema é que, no final, na liquidação do IRS, é que se vê, de facto. Mas enquanto nós não mexermos nos escalões de IRS, não há, de facto, devolução de imposto às pessoas. A sobretaxa pode ser cobrada em duodécimos ou diluída na liquidação final. Portanto, isso é uma questão que, se não houver rigor na análise, pode ser deturpada e, de facto, devia e deve e merece ser bem comunicada para que as pessoas percebam que o facto de terem mensalmente menos sobretaxa não significa obrigatoriamente que haja uma devolução de rendimento. Significa que a conta pode ser acertada apenas no fim. Mas eu queria só recuperar aqui um tema que foi o inicial, sim, da descentralização. E venho aqui na proposta de lei de orçamento, no artigo 58. 58 e 59, algumas autorizações que o Governo está a pedir à Assembleia da República para descentralizar competências, a propósito daquela questão inicial. E vemos aqui que, no caso da proposta ser aprovada conforme nos foi chegando, que há competências no âmbito do Ministério da Cultura, no âmbito do Ministério da Saúde, no âmbito do Ministério da Educação, no âmbito do Ministério do Trabalho e da Solidariedade Social, Segurança Social, e no âmbito do Ministério da Administração Interna, competências que se prevê que venham a ser delegadas ou transferidas para as autarquias locais. Uma delas, por exemplo, é a da regulação e disciplina do trânsito rodoviário, por exemplo. Mas há várias. Significa que o princípio está consagrado, a autorização legislativa é concedida com a aprovação do orçamento, depois há uma questão do governo ao longo do ano. Mas implementar. Isso não porá em causa aquilo que é uma bandeira do Partido Socialista, que é a regionalização? Não põe em causa. Isto são contributos para que
haja uma aproximação de desconcentração, desconcentração, mas descentralização, a regionalização, tal como nós a fomos pensando durante muitos anos, de ser um corte abrupto e um corte radical com o paradigma da administração, se calhar nunca vai acontecer. O que nós teremos que fazer é dar passos concretos de aproximação dos centros de decisão às autarquias, às comunidades intermunicipais, para que depois um dia se implemente a regionalização. Mas isso não será uma contradição com o que se poderá passar nas próximas eleições autárquicas, com a eleição da Junta Metropolitana do Porto e de Lisboa? Não, não vejo que haja nenhuma incompatibilidade. Não vejo. O facto de o Governo estar a transferir, até porque há fenómenos ao contrário, Figueiredo. Não. Há fenómenos ao contrário, e nós vemos as autarquias a delegar na área metropolitana competências. Portanto, há um fluxo nos dois sentidos. Aconteceu isso nos transportes, em que cada uma das autarquias... Mas isso foi por uma união de... Mas pode vir a acontecer noutros casos em que se verifique que... Mas qual será o papel da... Porque o que... Já agora que entraram nesta discussão, é interessante. Como é que, quiseres poder, todos os assuntos, como é que as juntas metropolitanas vão ter competências se o Governo já... Algumas das competências que poderiam ser na área da educação, na área do transporte, na área da saúde, não é? Quer dizer, como é que essas competências depois vão ser delegadas dos municípios para as juntas metropolitanas, até porque quem tem poder não gosta de perder. Não é bem assim. Não concordo inteiramente, concordo em parte. O princípio é esse, mas há casos concretos em que não é assim. E nós vemos alguns bons exemplos de gestão supramunicipal. Temos o caso da Lipora, que vem perto. Sim. É um caso de sucesso. Temos o caso dos transportes, em que se verificou que todas as autarquias aprovaram... Mas não havia uma junta metropolitana. Certo, mas pode haver, quando houver, eleita, e que se justifique que haja transferências de competências, não vejo que nenhum autarca ponha obstáculos, desde que isso resulte em melhoria de serviço, em melhoria da qualidade. Essa questão de ter competências e não as alienar, já é um paradigma ultrapassado, porque, por exemplo, fez-se isso este ano com as juntas, ou ano passado com as juntas, transferiu-se competências, transferiu-se meios, e portanto há um fluxo normal de competências no sentido ascendente ou no sentido descendente, dependendo do caso concreto e dependendo das vantagens que se podem retirar. Acreditas que de facto podemos ir e que isto não vai... Não é impeditivo. Nenhum município fará finca-pé numa competência qualquer, desde que conclua que o fim é melhor prosseguido se for uma gestão supramunicipal. Ok. Olha, Carlos, uma das questões que também, dentro do Orçamento de Estado, que mexe com as autarquias, é a questão da alteração ao IMI, à taxa sobre os imóveis. O IMI é um imposto que é cobrado e das competências, digamos, das próprias câmaras, eles podem definir até a própria taxa que podem aplicar aos seus municípios. Mas vem agora o Estado dizer que é um imposto complementar, suplementar sobre os imóveis superiores a 600 mil euros, dizendo que é para apoiar o problema da sua associação, como, digamos, uma fonte de financiamento da sua associação. Os municípios não ficarão aqui um pouco entalados se entendessem, por exemplo, de aumentar a taxa de cobrança de IMI? Não. A questão é que esse é um acréscimo do IMI em cima daquele que já é cobrado pelas autarquias. Sim. É uma sobretaxa do IMI. O que limita ou não limita a capacidade dos municípios é o artigo 112 do Código de IMI, que define lá qual é o máximo e o mínimo das taxas. Por acaso, para 2017 vai haver uma redução da máxima. Qualquer município podia fixar até agora entre 0,3 e 0,5 e a partir do próximo ano vai ter que ser entre 0,3 e 0,45. Portanto, ligeiramente abaixo, o máximo. A questão da tributação dos imóveis com valor patrimonial acima dos 600 mil euros. A mim não me choca nada porque, de facto, e pela experiência que eu tive ao longo da minha vida profissional também na autoridade tributária, são muito poucos os imóveis com valores patrimoniais, não é valores de mercado. É preciso fazer a distinção que o valor de mercado normalmente é muito acima ou é significativamente acima do valor patrimonial tributário. São muito poucos os imóveis em Gondomar com valor superior a 600 mil euros. E, portanto, isso para mim é uma falsa questão, não é relevante, nem a receita arrecadada daí
há de ser uma coisa muito relevante. Fala-se cerca de 160 milhões de euros para... No país. No país, claro, claro. Claro, quando estamos a falar no país. Sim. Mas, portanto... mas então, este aumento das pensões e o aumento das pensões mínimas também foi um problema muito debatido, nomeadamente o não aumento das pensões do sistema não contributivo. Terá sido justo, terá sido verdadeiramente explicado por que razão é que as reformas mínimas do serviço não contributivo não tiveram um acréscimo, a não ser que possam ter um acréscimo igual à inflação, que nós sabemos que é zero. É quase zero, não é? Não é zero, mas é quase zero. Em termos de rendimento disponível, quando nós aumentamos no valor ou numa taxa semelhante à da inflação, estamos a dar zero às pessoas. Não é? Pode haver algum déficit de comunicação e pode ter havido ainda, ou pode ainda haver oportunidades, o governo ainda vai ter mais oportunidades de explicar e até de fazer alterações. De qualquer das formas, eu acho que toda a gente tem consciência e é isto que distingue um orçamento de esquerda de um orçamento de direita, entre outras coisas. Não é? Quando o governo decide aumentar mais às pensões mais baixas, está a dar um sinal claro que quer nivelar, até porque, por outra razão também, nós, sempre que há um período de crise, as diferenças entre os mais ricos e os mais pobres acentuam-se. Sempre que há um período de austeridade, a desigualdade, acentua-se. Portanto, é normal que, passado um período de austeridade, haja alguma tentativa de para reequilibrar isso, porque senão, de crise em crise, vamos sucessivamente aumentando a diferença e o fosso entre os que têm mais rendimento e os que têm menos rendimento, porque são sempre os mais desfavorecidos a suportar os cortes. De facto, são desfavorecidos em vários sentidos. Por um lado, a despesa social cresce substancialmente, as pessoas sociais baixas. E depois, porque de facto a classe média é aquela que é chamada a pagar, e portanto, de classe média passa à classe pobre. A classe baixa, digamos. O que de facto, quer dizer, é sintomático. Aliás, o estudo da Fundação Manuel Santos fala que de facto avalia que os mais pobres portanto, contribuem com 25% dos seus rendimentos para combater a crise, enquanto que os mais ricos são contribuem com cerca de 13%. Ora bem, vamos mudar então de tema e vamos para o tema que mais, com o qual estás mais enquadrado, embora não queira dizer que não estejas enquadrado com o Orçamento de Estado de 2017, mas é o Orçamento de Estado, o Orçamento do Município de Gondomar. Uma das críticas que têm sido feitas ao Orçamento é que ele é muito otimista. É otimista, sim. Não considero que seja muito otimista. É um Orçamento baseado na perspectiva de que 2017 será um ano de maior execução do quadro 2020. Essa é que é a questão fundamental aqui. É que com os atrasos... Não, quando dizem que é otimista, dizem que é um orçamento muito eleitoralista. Não, eleitoralista não é. Porque se tivesse havido um grau de execução grande dos projetos financiados em 2016, com certeza que o de 2017 não estaria... Não teria essa carga de otimismo que lhe é essa carga. O que aconteceu é que toda a gente sabe que há uma baixa execução do quadro 2020, dos projetos financiados, houve discussões e tomadas de posição até um bocadinho mais duras durante o ano 2016 com a CCDR, por parte dos municípios, que andaram a negociar. Gondomar foi o último a assinar o acordo com a CCDR para a transferência de fundos, e como tal, não foi possível em 2016 executá-los. O ano de 2017 é um ano marcado pelo investimento, na expectativa de que, e é essa a previsão que nós fazemos, em termos de receita e despesa, na expectativa de que haja uma boa execução do 2020. Pois, agora, a questão central será esta. O município de Gondomar tem hoje estrutura bastante para poder... arcar com um investimento de 22 ou 24 milhões de euros. Quando o orçamento de
por exemplo, de 2016, foi de 8 milhões, e o de 2015, de montante mais ou menos igual. É que para além da execução orçamental, da execução do Portugal 2020, é saber se a Câmara está estruturada, pensada para a realização desse investimento. Sim. São muitos investimentos, não é? 24 milhões de euros são. Sim. Não é. Oxalá fosse esse problema. Não, é que temos os concursos. Sim. Obviamente que a tramitação, e nomeadamente em grandes obras públicas, em que é obrigatório o concurso público e internacional em alguns casos, cria dilações no tempo, sobretudo. Não cria grandes dificuldades. Temos um bom setor de contratação. Temos bons serviços na área da contratação, não é por aí. Temos bons serviços na área do acompanhamento das obras também. Não é por aí que eu vejo dificuldades. Oxalá os verbos sejam libertadas, que nós executaremos facilmente os projetos que nos propomos. Não, não é por aí, as pessoas podem ficar descansadas. Também não é objetivo do município ou deste executivo que se lancem obras em simultâneo em todo lado ao mesmo tempo, pelo município fora. Não é? Isto também tem que ser gerido com alguma cautela, porque o próprio impacto negativo que qualquer obra cria no momento, embora com a expectativa de um benefício futuro, as obras criam sempre algumas dificuldades momentâneas a quem, sobretudo, vive à volta do local onde se desenrola a obra. Nós também temos que ter esse cuidado, e isso está calculado e está previsto por parte do Sr. Presidente, de não lançar as obras todas em determinada freguesia ao mesmo tempo, para que não haja uma sobrecarga de inconvenientes, não é? De facto, quer dizer... Mas esse é o menor dos nossos problemas, é a capacidade de execução. Esse é o menor deles todos. Ainda bem, quer dizer, é que 24 milhões de euros quase que daria para o Conselho ficar todo em rebuliço. Sim, é o esburacado, não é? O esburacado, não é? Portanto, não, isso não vai acontecer. É, mas é uma das componentes que... Uma das outras componentes é o aumento previsto da massa salarial. Está a fazer... Não. Não há nem nada previsto em termos de despesa com recursos humanos. Aumento. Não há nada previsto. O facto de ter uma dotação acima da anterior não significa, tem uma dotação ligeiramente acima da anterior, mas não significa... Cerca de 2 milhões de euros? Não chega. Não chega a 2 milhões, não. Mas isso não significa, temos 24,6 de encargos com remunerações, despesas com pessoal e depois mais 5,4 de encargos com remunerações. Cerca de 30%. Sim. Mas isso não significa que haja aumentos salariais, porque não há aumentos salariais. A massa salarial da Câmara de Pessoas, quando falam em massa não, salarial... Não, deixa-me esclarecer, isso é um facto. Esse é um ponto importante, muito importante e muito sensível para as pessoas, sobretudo para quem acha que as autarquias locais podem ser empregadores. E são grandes empregadores. Grandes empresas, em grandes partes não do há, país, sabe? Não há. O município de Gondomar continua limitado na despesa com recursos humanos por via do endividamento excessivo em que ainda estamos. O que significa que nós não podemos ultrapassar a despesa com recursos humanos que ultrapassámos no ano anterior. Agora, temos uma dotação superior porque podemos ter que fazer algum ajustamento em função dos impostos. O ano passado aconteceu isso, ao longo do ano tivemos que fazer, porque ao baixar as sobretaxas e tudo o que incide sobre o trabalhador, aumenta a despesa do município. Portanto, tem que ser compensado dessa forma. Mas não está previsto nem aumento de massa salarial para os funcionários, nem está previsto admissões, nem nenhum concurso público, que nós continuamos impedidos, a Câmara Municipal de Gondomar continua impedida de contratar. Poderá eventualmente haver um ou outro caso de mobilidade entre municípios, que isso é normal acontecer no dia-a-dia das autarquias. Há um funcionário que quer ir para Matosinhos, vai, há um de Matosinhos que quer ir para cá, vem, mas sempre com o objetivo e com a limitação de manter a despesa dentro dos 35% da média das receitas correntes. E eu aí, quer dizer, andei à procura, mas não encontrei, e se calhar foi incompetência minha, o município, encontrei, mas porque o município tem uma enorme quantidade de processos em vias de em fase de julgamento ou em julgamento, e para
para fazer face a essas contingências. 900 mil euros. É de 5%. Não será muito aquém, quando sabemos que... É verdade que na justificação dizem, e diz, e bem, porque as decisões não serão todas tomadas em simultâneo, mas não ficará sempre aquém daquilo que poderá acontecer. Isso é imprevisível. É imprevisível, completamente imprevisível. Apesar de nós irmos acompanhando gradualmente a fase em que cada um dos processos está e até de avaliarmos o risco que cada um deles tem, é imprevisível sabermos se as sentenças transitam em julgado em 17 ou em 18 e, portanto, a opção que nós tomamos foi de pôr um valor que nos permite depois fazer face a qualquer emergência que surja ou qualquer sentença que surja no imediato e depois durante o ano, se for preciso, fazemos alguns acertos. Como sabem, ou como deves saber, e os ouvintes também poderão ficar a saber a partir de agora, dentro do orçamento da Câmara é possível ao longo do ano fazermos ajustamentos com alteração de valores de rúbrica para rúbrica. O que é fundamental é que nós tenhamos as rúbricas abertas para que depois possa movimentar com algum à vontade os valores. Se, por alguma infelicidade judicial, tivermos 3 ou 4 sentenças desfavoráveis da grande, teremos que, obviamente, reforçar essa dotação. Os 900 mil euros serão insuficientes, obviamente, mas isso não é drama para nós, não vemos isso como... Isso é um ato de gestão corrente. No dia-a-dia, faz-se isso nas autarquias locais. Acerta-se os valores das rubricas para fazer face às eventualidades. Olha, uma das apostas do município, que ainda em 2016 teve o seu ponto de referência, aqui o Parque de Rio Tinto, onde será a aposta em 2017 em termos de investimento apoiado pelo Ucrânia? Pelo Ucrânia, por Portugal 2020. Quais são as áreas mais onde se dedicarão mais os investimentos? No próprio orçamento tem um conjunto de investimentos e de obras que são onde se prevê que venha a haver investimento. E temos... Por isso é que eu estou a pedir para que os nossos ouvintes saibam onde de facto... Dos contratos que foram assinados, assim, grosso modo, o que nós podemos dizer é que vai haver um forte investimento na área da educação, requalificação de escolas. Eu posso até dizer, mais ou menos, para que os ouvintes possam ter uma noção de qual é o valor que se prevê gastar em requalificação de escolas, e andará à volta dos 2 milhões de euros. Projetos financiados, em que a autarquia terá que pôr à disposição 15% e os restantes 85% serão financiados. Depois temos também projetos na área do desporto com requalificação dos pavilhões, complexos desportivos e pavilhões de escolas, e aí temos à volta de meio milhão de euros. Temos também uma forte aposta na qualidade rodoviária e dos parques. Já agora, antes de continuarmos, esta dos pavilhões e do desporto não será uma verba bastante reduzida, tendo em conta que 2017, onde mais será o município do desporto? Sim, mas já não está aqui, por exemplo, o pavilhão de Fanzas, que só eles são quase meio milhão. Já não estão aqui, só as novas, os projetos novos. Isto, o que eu estou a falar são os projetos novos, não o que transita. Aliás, este orçamento nós devíamos, se calhar, ter começado por aí. Uma análise geral. Este orçamento tinha alguns constrangimentos. E quais eram? Na elaboração, e não foi fácil. Era o valor que já estava comprometido para 2016 e que não foi executado. Que é o que nós designamos por transitar. Esse era um valor que nós tínhamos que obrigatoriamente inscrever no 17 porque não foi executado. Estava comprometido, mas estava comprometido, mas não estava executado. E, portanto, o que eu estou a falar agora são projetos novos que não tinham sido nem sequer lançados em 2016, nem inscritos. São projetos que, pela primeira vez, estão inscritos em orçamento. Ora, nós temos muito, e temos, eu posso dar uma ideia do que é o valor transitado, temos muitos projetos
que já estavam inscritos em 2016, nomeadamente na requalificação de complexos desportivos e até na requalificação de escolas. Portanto, estou a falar só para os projetos. Mas terá sido um bocado atrasado quando 2017, ou 2017, quer dizer, será o ano do desporto no Conselho, mas começará quando? Março, abril? Eu penso que está previsto que comece em fevereiro. Posso estar a falhar aqui no dia, não sei dizer exatamente, mas presumo que seja prevista a abertura para inícios de fevereiro. Se calhar vai coincidir com o dia de São Brás. Não faço ideia. Mas há também na área, e agora ainda no segmento da questão anterior, há também na área da requalificação do espaço público um forte investimento, com a criação de percursos pedonais, vias cicláveis, parques urbanos e outras medidas de valorização do espaço público. Portanto, há muita coisa. Nós, se virmos as GOP, que são as grandes opções do plano, vemos que tudo que é investimento tem que ficar espelhado em GOP, não pode estar de diluído apenas e só no orçamento. Se repararmos, nós temos. Eu tinha aqui, uma das coisas que eu tinha aqui 800 linhas de Excel para o orçamento de 2017. O orçamento tem que ser feito, primeiramente eu trabalho em Excel, e depois é que vai lá para os PDFs, e tínhamos aqui 853 linhas. Portanto, há muito investimento, há muita obra pública e há muita requalificação. Uma das coisas que tem acontecido, que eu tenho, sou testemunha de ter acontecido, que não é nada agradável, é quando vou à terça-feira ao Sucesso dos Brilhados, é o cheiro nauseabundo que aquela zona tem. O que é que a Câmara se propõe fazer com o dono da gestão da ETAR para que aquilo não continue? De facto. Então, temos ali a Casa de Gramido, que é ali. Temos ali uma zona de excelência com o Polis. Foi uma aposta fundamental desta equipa virar o município para o Douro. Colocámos lá o posto de turismo. Temos lá dos melhores equipamentos e das zonas de lazer mais bonitas do concelho. E depois temos esse problema que são os cheiros, embora não diários, mas. Eu quase todas as terças-feiras à noite, estou a falar à terça-feira à noite. Com alguma frequência acontece isso. As medidas, nós temos estado em constante diálogo com as Águas do Mar, que são a empresa concessionária, e estava aqui a ver no Excel o filtro, os projetos transitados são 20 milhões. Só os projetos transitados. Isso era uma forma, uma febre de fazer investimento, que é uma coisa. É de aproveitar as oportunidades, claro. Basicamente. Aproveitar as oportunidades e o quadro, sim. Relativamente à ETAR de Gramido, não tem havido, ela é uma ETAR já antiga. Não tem, está sempre anos. Sim, não tem, nunca foi de outra forma. Aliás, não tem tratamento terciário. Que deixou de laborar porque. Como não tem tratamento terciário, não é feito o tratamento bacteriológico, eu não domino muito essa matéria, que é do meu colega do vereador do ambiente, mas de qualquer das formas participo no gabinete de acompanhamento à concessão. E sei que há dificuldades técnicas. De qualquer das formas, nós mesmo, Câmara Municipal, já pedimos ajuda às Águas de Portugal para que nos indicassem um técnico, que nos aconselhassem uma solução, porque aquilo tem que ser resolvido. Aquele problema tem que ser resolvido independentemente da solução que venha a ser aconselhada. Estamos neste momento a fazer contactos com algumas empresas que se dedicam a esse tipo de consultoria na área ambiental. E já temos elencadas umas 3 ou 4 e já foram contactadas também dizendo-lhes qual é o objetivo para que apresentem orçamento. O Sr. Vereador do Ambiente poderá explicar isso melhor que eu, mas eu sei que há já contactos diretos com algumas empresas e, por parte da Câmara, com a entidade Águas de Portugal, para que nos ajude a resolver aquela questão. Tem que haver uma solução técnica para que se deixe de sentir aquele odor desagradável no. Não, o freixo também se sente, e é das águas de das águas do Águas do Porto. Águas do Porto. Está no mesmo grupo das águas do Porto. Portanto, é uma coisa que deveria ser tratada em conjunto. As ETAs nunca serão completamente inodoras. Agora, isso é uma questão. Outra questão é criar um mal-estar permanente naquela zona. Já foram implementadas algumas medidas, mas que são meramente paliativos,
no caso das cortinas arbóreas, que plantar árvores à volta. Claro que as árvores não crescem de um dia para o outro. Absorvem alguma coisa. Absorvem alguma coisa, depois escolhem-se espécies próprias e adequadas para eliminar aqueles odores. Mas o que é certo é que ainda ninguém conseguiu encontrar uma solução, ou ainda não nos foi apresentada nenhuma solução por ninguém que dê garantias de eliminar aquele mau cheiro. Um dos projetos. Estamos a trabalhar nisso, mas. Um dos projetos que estava em cima da mesa para minimizar um pouco isso era a limpeza do canal do Rio Tinto até à Central das Areias, que passava ali pelo centro do Rio Tinto. Será isso uma panaceia ou será um investimento? Não, esse é um dos maiores investimentos que nós iremos fazer em 2017, que é a questão do intersetor 9 milhões. 9 milhões? Sim, 9 milhões de euros, embora a parte do mar sejam 6 e 7, 7, 6 e 8, 6 por aí, porque é um projeto conjunto. É um projeto conjunto entre a Câmara do Porto e a Câmara de Godomar, e que cujo objetivo é também. Dar qualidade ao rio, eliminar os afluentes, que era isso que eu ia dizer, eliminar afluentes descarregados diretamente no curso do Rio Tinto, mas também requalificar e pôr à disposição dos godomarenses aquela área, criando uma zona pedonal desde o Rio Douro até ao centro do Rio Tinto, até ao local onde atualmente fica a Junta de Freguesia. Ok. Mais sobre o orçamento que queres abordar, porque estavas a falar no desporto, requalificação do espaço público e outros investimentos serão previstos para o município. Já agora, com esta questão, foi falado e apresentado publicamente o Parque Urbano da Cidade. A própria Cidade, Europeia do Desporto. Estamos agora, vai para o Tribunal de Contas o contrato, por exemplo, o visto, irá agora, penso que nos próximos dias, não sei até se não será hoje que vai ser enviado para o Tribunal de Contas, mas está tudo pronto para ser enviado, para que eles possam dar visto. Estamos ainda a negociar com alguns proprietários a aquisição de parcelas, estamos também a tratar com o legal da expropriação daquelas com quem não conseguimos chegar a acordo amigável, e portanto nós queríamos o mais breve possível lançar a obra e arrancar com o projeto. Eu ia recuperar rapidinho aqui uma indicação que eu acho que é fundamental, até porque sendo 2017 um ano muito marcado pelo desporto, através da Cidade Europeia do Desporto, há uma rubrica que é a própria Cidade Europeia do Desporto de Merecimento, que tem uma dotação de 2 milhões de euros. É também uma opção estratégica do município virar o ano 2017 ou dar um enfoque especial para o desporto. Por isso é que se criou aqui, em termos de dotação, deixou-se disponível 2 milhões de euros para a própria Cidade Europeia do Desporto. Isto sem embargo de estarmos noutro plano, no plano da negociação com a CCDR, a tratar de uma candidatura que foi feita ano passado, um SIAC. É o sistema de incentivo às ações coletivas. O que é que isto significa? Nós usamos muito as terminologias. A maioria das pessoas não conhece. Os SIACs são candidaturas que a CCDR abriu para ações. A sigla SIAC quer dizer Sistema de Incentivo para Ações Coletivas. Traduz-se em quê? Na prática. Ou melhor, em que é que nós tentamos traduzir o SIAC que estava aberto? Numa ação coletiva entre o turismo e o desporto, para que, através da Cidade Europeia do Desporto, através do aumento ou do incremento da atratividade que o município irá sofrer, fruto dos eventos desportivos, fruto das visitas e até das equipas técnicas e acompanhantes que virão cá disputar provas internacionais, o turismo possa beneficiar e nós possamos, em conjugação, mostrar o que há de melhor em Lumar ao nível do turismo. Isso é uma ação coletiva e fez-se uma candidatura, veio chumbada a primeira vez, havia um acordo com o anterior presidente da CCDR para que ela fosse aprovada. Entretanto, uma resmungação por parte do município de Gondomar, entendendo que tenha sido injustamente tratado. Sim, foi um acordo fechado pelo seu presidente, pela própria vereadora do desporto também, que o acompanhou naquela diligência. E, portanto, é com alguma frustração que nós vemos que, depois de se elaborar uma candidatura que não é coisa fácil,
E no meu par, na minha parte, pessoalmente, implicou muitas noites de trabalho na área do turismo para criar resposta às solicitações ou ao potencial que a cidade europeia do desporto pode criar e depois de nos ter sido dada a palavra de que iria ser aprovada e negociada no pacote do município na área metropolitana. Depois de elaborada a candidatura toda, é com muita pena que nós vemos que ela foi chumbada, estamos ainda a reclamar dentro dos prazos legais. Carlos Brás, uma das tuas funções, um dos teus pulos é a economia. Temos verificado que o município tem desenvolvido algumas atividades para que o município mude da forma como era visto. Só que não vejo grandes repercussões locais para o tanto trabalho que tem sido feito. Nomeadamente a abertura do hotel, que é uma. Eu acho que é uma ambição que será ou que poderá ser concretizada brevemente, espero eu. Por exemplo, na área da economia, quer dizer, foi-se o Golden Park. Quer dizer, quem está de fora não, se calhar não vê as coisas a mexer, não é? E se calhar as coisas mexem-se lá um pouco de bastidores antes que apareçam as coisas concretizadas. No caso concreto do... O que é que posso falar sobre os hotéis e sobre as questões da economia? Porque o município continua a ser economicamente muito frágil e... Não acho, é um município superavitário. Exporta mais que é o que importa. A balança comercial do Gondomar é positiva. Nós temos uma balança, se isolarmos, e há indicadores para isso, o município do Gondomar, nós produzimos mais riqueza que é que consumimos. Quem dera ao país que assim fosse. Que assim fosse. Agora, em relação a casos concretos, Gondomar Gold Park, de facto, provavelmente não estará disponível nem visível para toda a comunidade. Antes de avançarmos, Gondomar deixou de ser conselho dormitório, ou continua a ser conselho. Consegue criar emprego para os seus residentes? Obviamente que não. Nós somos na agricultura, nós temos uma boa agricultura produção. Já é residual agora. Já é residual. Sim, mas ainda continua a vender muito para o resto do Estado. Mas obviamente que nós continuamos a ser um município procurado essencialmente para efeitos residenciais, não para efeitos empresariais. Esta proximidade ao Porto e, sobretudo, de facto, ter havido durante muitos anos habitação a preços mais baixos do que outros municípios vizinhos, fizeram com que Gondomar fosse muito procurado por pessoas cujo centro de vida, cujo dia-a-dia acontece na cidade do Porto. Continuamos a ser um dos municípios com maiores deslocações pendulares diárias para a cidade do Porto. Portanto, nós ainda não somos autossuficientes em termos de emprego para a mão de obra ativa que existe. De qualquer das formas, eu estava a falar do Gondomar Gold Park, só para terminar, aquele projeto que nós encontramos completamente devoluto e ainda inacabado, está agora já com uma taxa de ocupação de empresas dos 80%. Temos já lá 8 empresas novas criadas que estão a dar os primeiros passos lá, já com criação de postos de trabalho. Na área da ourivesaria. Tem que ser áreas da ourivesaria ou conexas. O próprio edifício, a candidatura a que ele foi financiado, limita a utilização do espaço. Uma qualquer empresa de uma área de metal ou mecânica, por exemplo, não se pode instalar lá. E ainda assim, aquele edifício criado era só o corpo principal de uma zona industrial ligada à ourivesaria. Nós não expandimos ainda o edifício, mas de qualquer das formas as salas estão já quase na plena ocupação e teremos para breve. Nós optámos por não fazer uma inauguração formal daquilo, até porque temos um projeto muito grande em curso para lá e depois faremos notícias das duas coisas ao mesmo tempo. Portanto, neste momento é verdade, já há atividade, já há empresas lá instaladas, mas ainda não foi amplamente comunicado isso, é um facto. Depois, relativamente à questão da atividade económica e aos resultados que se vêem.
Eu acho que já disse isso uma vez aqui na Gondomar FM. O nosso território tem algumas dificuldades do ponto de vista geográfico que nos colocam em pé de desigualdade com outros municípios vizinhos na área de acolhimento de empresas. O facto de termos um território alongado ao longo do rio, com 37,5 km de margem, que para nós é um ativo fundamental, limita-nos porque do outro lado temos as serras a acompanhar e, portanto, o território de Gondomar, em traços gerais, distende-se ao longo do rio, enquadrado, por um lado, pelo próprio rio e, por outro, pelas serras. Do ponto de vista da capacidade de atração de empresas, isso é muito limitador. Não temos solos aptos para a criação de zonas industriais em grande escala, já tivemos alguma procura, estamos a fazer algumas diligências para criar uma área de acolhimento empresarial na periferia da cidade, mas de qualquer das formas, quer as serras, a natureza, com os condicionantes da Reserva Ecológica Nacional, com os condicionantes da Reserva Agrícola Nacional, com os condicionantes da área de risco de incêndio e da área ardida, limita muito o que são as disponibilidades em termos de território ou de terreno para fixação de empresas. A política que tem sido seguida, nomeadamente no plano do desenvolvimento económico, é de criar condições para que os empresários que cá estão tenham mais visibilidade e possam produzir mais. Acolhemos sempre todas as solicitações que nos fazem empresas novas e empresários de fora, tentamos dar seguimento e encontrar localização. Tem acontecido alguns casos de sucesso, mas temos procurado também criar condições para maior visibilidade na área da ourivesaria, através de várias iniciativas que já aconteceram, uma delas a Ouro Indústria, outras na área da filigrana para que se recupere uma atividade que, além do peso económico que tem, é carismática, é emblemática e é simbólica do município. E estamos em curso com a certificação da filigrana, implementámos a rota da filigrana, que está a correr felizmente muito bem. Temos mais um projeto na área da filigrana que ainda é prematuro anunciarmos, que é um projeto com muita visibilidade internacional, e lançámos a Expo 2016, um certame dedicado às empresas, que teve um êxito considerável, teve uma avaliação muito positiva por parte dos participantes que estiveram lá instalados. Sairá nos próximos dias uma comunicação a todas as empresas para que se pronunciem sobre o interesse de participarem ou não na próxima edição. Exatamente, então teremos em breve... Relativamente aos hotéis, essa é uma velha ambição do município, é uma velha ambição nossa e é uma grande lacuna que nós temos, porque isso poderia permitir-nos o seguinte: reter por mais tempo em Gondomar os visitantes, porque o que é que acontece? Nós temos alguma, ou vamos começando a ter alguma capacidade de atração, mas depois eles têm que ir dormir para fora, seja ao Porto, seja a Gaia. A única estalagem que tínhamos está fechada. É verdade, até a única estalagem que tínhamos encerrou, que era já um hotel, quando encerrou já era um hotel. Temos algumas unidades de alojamento local e turismo rural muito boas, mas cuja capacidade total somada resulta em pouco número de quartos. Temos feito diligências, há três potenciais projetos de hotéis para Gondomar. Recebemos há dias um grande grupo nacional de hotéis que têm interesse em construir um hotel em Gondomar. Já tem um contrato de promessa de aquisição de um terreno. Há ainda alguns obstáculos a remover, nomeadamente relativa à Agência Portuguesa do Ambiente. O Sr. Presidente já fez algumas diligências nesse sentido. Há também alguns obstáculos na área da cultura, porque este projeto está encostado a um imóvel de património de interesse público e que pode criar ali alguns constrangimentos, mas estão-se a desenvolver contactos e diligências para que haja hotéis em Gondomar, finalmente. Muito rapidamente, um metro. Vamos ter metro. Vamos ter o alargamento da rede do metro. Não há nenhuma garantia que isso... Não vale a pena estarmos a criar falsas expectativas. Eu penso que te estás a referir à segunda linha, à linha de Campanhã, ao Gonçalo Costa. Não há nenhuma garantia de que isso venha a ser implementado, ou nós não temos, por parte de nenhum governante, a garantia. Continuamos a lutar todos os dias, ainda há dias
colocarmos essa questão como sendo a fulcral na área dos transportes para o mar, à senhora Ministra do Mar, pedindo também os bons ofícios para que essa realidade venha a acontecer. Agora, há aqui uma questão fundamental. Há limitação de recursos para investimento e há vários municípios na área metropolitana do Porto que estão a lutar por prolongamentos da linha, nomeadamente Gaia, o Porto, com a linha de Campo Alegre, Matosinhos com São Almed, a própria Trofa com a linha da Trofa, é e portanto... É uma luta justa. E portanto há uma disputa, há algum valor disponível para investimento, mas neste momento ainda não foi tomada a decisão ao nível do Governo qual é a linha. A nossa guerra e a nossa luta, nomeadamente do Sr. Presidente, é de que Gondomar venha a ser uma das linhas privilegiadas nesse plano de investimentos. Eu há um bocado escrevi aqui e que quando falava dos parques industriais, de facto nós temos ali duas condicionantes, que é o rio, não é? Para a saída e as serras. E a própria serra. Mas temos aqui a parte, digamos, baixa do concelho, que eu estou a falar Rio Tinto, Rio Fanzas, que poderiam ser dinamizadas em termos de parques industriais. Temos pouca área disponível, Figueiredo, muito pouca. Se formos olhar para o Google, eu posso provar isso, mostrar isso, temos muito pouca área disponível. Temos uma zona... Mas temos ali dinamizar uma... mais, por exemplo, temos uma zona interessante. Na zona da Primavera, que a Câmara fez até um estudo de fazer da qualificação das vias. Das vias. Sim. Mas que, de facto, depois também há pequenos pormenores que não... Mas que as empresas procuram, ou as solicitações que temos tido, é para espaços grandes, e nós não temos espaços grandes. Temos para... Para o nosso tecido empresarial tradicional temos, para as pequenas e microempresas há. O que não há é para grandes empreendimentos ou grandes investimentos. Temos uma zona interessante, pode ter algum interesse na área do Miguel, na zona do Miguel, junto à Sucata e às novas São Crispim, naquele enquadramento ali, mas que depois logo a seguir está limitada atrás pelos terrenos do antigo sanatório. Portanto, há uma série de constrangimentos. Temos uma zona também com algum... área disponível na zona do Tronco, na Dom Miguel, mas que não tem grandes acessibilidades e, portanto, os locais preferenciais seriam perto das rodovias, dos nós rodoviários, e nós não temos áreas disponíveis. Carlos Brás, agora entrando numa questão que é meramente só política, uma das notícias que veio recentemente nos jornais é que Valentim Loureiro se prepara para ser candidato pelo PSD. Câmara Municipal de Gondomar. Como o PS vê esta candidatura e o que é que ela pode representar para... Bem, eu, antes de mais, eu não estou aqui em representação do Partido Socialista. Sim, sendo militante. Mas é um vereador da Câmara Municipal, sendo militante. À distância, aquilo que pode acontecer para este executivo, uma candidatura. Há aqui dois pontos de vista que devem ser analisados em relação a isto. Em primeiro lugar, vivemos em democracia e é normal que os partidos tenham candidaturas. Normalíssimo, sejam elas de quem forem. Não estaríamos à espera de ser os únicos candidatos à Câmara de Gondomar. Então, é normal que vão surgindo rumores e ruídos sobre candidaturas. Relativamente a essa questão em concreto, da eventual candidatura do Major Valentim Loureiro à Câmara de Gondomar, eu penso que é especulação, é ruído que foi criado, e eu não acredito que isso venha a acontecer. Eu não acredito, só quando vi, porque me parece que seria para o próprio PSD. Eu quando queria pegar nisto, queria pegar mais no sentido, sim, da candidatura, não é? Quer dizer, mas mais de saber como é que o Executivo entende o seu mandato em termos de resposta, digamos, positiva ou negativa a esta candidatura, não é? Será muito fácil para nós, trazer para a praça pública uma série de acontecimentos que mostram a diferença entre o nosso executivo e o executivo anterior. Muito fácil, temos uma listagem infindável de casos concretos em que essa diferença é manifesta e pode ser usada até em benefício próprio. De qualquer das formas, eu queria aqui deixar, já agora que estamos a terminar, só uma consideração. Para o próprio PSD, penso que é uma candidatura que vem empobrecer a luta autárquica. Não nos esqueçamos que estamos a falar de uma figura que foi expulsa do PSD e que já desempenhou funções durante 20 anos nesta Câmara.
Como diz o povo, claro. Muito obrigado pelo convite e um cumprimento especial aos ouvintes da Segundo Mar FM. Boa noite.